Nossa Senhora, minha doce Mãe do Silêncio, venho até ti neste início de dia em que tudo grita, tudo corre, tudo exige, mas minha alma, cansada de tantos ruídos, apenas deseja repousar no teu colo. Hoje, eu não quero te pedir nada com palavras altas, nem gritar minhas urgências como quem bate numa porta fechada. Hoje, Mãe, eu só quero que tu me escutes no silêncio, porque é nesse espaço escondido, onde as palavras se rendem e os sentidos se calam, que o meu coração verdadeiramente fala. Quantas vezes, Maria, corri atrás de respostas, tentei resolver com minhas próprias mãos aquilo que só a graça poderia tocar. Quantas vezes me perdi no barulho das minhas opiniões, nas distrações das redes, nos conselhos vazios, nas preocupações que me sufocam. Hoje, ao me colocar diante de ti, eu deixo tudo isso cair por terra. Entrego minha pressa, minhas listas, minhas tentativas de controle, porque sei que só no silêncio floresce a alma. Só no silêncio, onde ninguém vê, é que o céu trabalha com mais profundidade, e é ali, nesse terreno escondido, que eu preciso ser cuidada. Maria, tu que guardavas tudo no coração, ensina-me a ser como tu. Ensina-me a guardar, a contemplar, a esperar sem perder a fé. Quero aprender a confiar mesmo quando não entendo. Quero aprender a escutar mesmo quando não ouço palavras. Porque no silêncio que vem de Deus, há um consolo que o mundo não pode dar. E mesmo que tudo à minha volta continue a gritar, mesmo que as circunstâncias não mudem, que eu encontre em ti essa paz que silencia os medos e sustenta a alma. Mãe do silêncio fecundo, olha para mim agora. Estou aqui inteira, com minhas dores não ditas, meus choros abafados, minhas feridas escondidas. Cura onde dói, Mãe. Mesmo que eu não consiga dizer onde. Passa com teu olhar pelos cantos mais esquecidos do meu ser. Tu me conheces por dentro. Sabes o que me inquieta, o que me tira o sono, o que me consome por dentro. Vem com teu manto de ternura e cobre tudo o que ainda me expõe ao desespero. Cobre meus pensamentos, minhas memórias, minhas reações. Cobre minha vida com tua suavidade e teu poder de mãe. Hoje eu não quero te rezar com pressa. Quero apenas permanecer contigo. Reze comigo, Mãe, mesmo que eu não diga nada. Reze comigo no suspiro, no silêncio, nas lágrimas que escorrem sem explicação. Reze comigo quando minha mente se distrai e meu coração se aperta. Reze comigo, porque sozinha eu não sei silenciar. Sozinha eu ainda me perco no medo. Mas contigo eu me reencontro, porque no teu silêncio há uma presença que me cura. Há um sim escondido que me sustenta. Há uma entrega que me inspira. Nossa Senhora, dá-me esse milagre silencioso, o de me tornar alguém que floresce sem fazer alarde, que ama sem exigir, que espera sem desanimar. Dá-me o milagre urgente de uma paz que ninguém entende, uma cura que ninguém nota, mas que transforma tudo por dentro. Ensina-me a permanecer onde Deus me planta, mesmo que ninguém veja. Ensina-me a confiar nos processos invisíveis, nos tempos que parecem vazios, nas esperas que me lapidam, porque é aí, exatamente aí, onde tudo parece silêncio, que o milagre já está acontecendo. E se vierem os dias escuros, os momentos em que eu não ouvir nem tua voz, que eu me lembre. Tu estás comigo mesmo no silêncio. Que eu me recorde que até o céu silencia antes de nascer a aurora. Que eu tenha fé para continuar esperando,
como tu esperaste junto à cruz, em silêncio, sem desistir. Porque o silêncio que vem de Deus nunca é ausência, é presença que se revela na hora certa. E eu creio, mãe, eu creio que essa hora está chegando. Nossa Senhora, minha mãe silenciosa, hoje minha alma se ajoelha diante de ti, como quem desaba no escuro. Não venho com palavras bonitas, nem com rezas decoradas. Venho com as mãos vazias, tremendo por dentro, com o coração exposto e sem defesas. Preciso de ti, mãe. Preciso como quem precisa do ar, como quem precisa de colo depois de chorar escondido. Só tu sabes o que tenho carregado. Só tu conheces as noites em que me deito com o corpo cansado e a alma mais cansada ainda. Às vezes, tudo o que eu queria era sumir no teu manto, fechar os olhos e esquecer por um instante o peso da vida. Mas mesmo assim, mesmo com esse cansaço que me arrasta, eu vim, eu me ajoelhei, eu respirei fundo e te chamei, Maria. Porque só de falar teu nome, alguma coisa em mim se acalma. Há algo na tua presença que me refaz. Não sei explicar, mas é como se o mundo perdesse o volume, como se a dor baixasse o tom. Hoje eu não quero entender nada. Quero só estar aqui. Quero te dar esse pedaço da minha alma que ainda pulsa, mesmo entre os escombros. Quero te entregar essa parte de mim que continua acreditando que o amor pode curar, mesmo depois de tudo. Te olho com os olhos do Espírito, mãe, e mesmo que eu não te veja com os olhos da carne, te sinto aqui, como um perfume suave, como uma brisa morna, como um abraço silencioso que me envolve sem exigir nada. Tu não me cobras respostas. Tu me acolhes. Tu não me perguntas por que estou fraco. Tu apenas me tomas nos braços e dizes com teu silêncio: estou contigo. E isso basta. Meu Deus, como isso basta. Hoje, Maria, quero te adorar na simplicidade. Adorar a Deus contigo. Adorar não por aquilo que recebo, mas pelo que Ele é. Quero fechar os olhos e apenas dizer: tu és bom. Mesmo quando tudo grita o contrário. Mesmo quando o corpo dói e a alma grita. Tu és bom, Senhor. Tu me vês, mesmo quando ninguém mais percebe. Tu caminhas comigo quando todos já foram embora. Tu permaneces quando tudo desmorona. E por isso, mesmo com os olhos marejados, eu te louvo. Mesmo com a voz trêmula, eu te adoro. Porque no fundo da minha alma, eu sei. Tu me amas. Mas, mãe, também preciso confessar. Às vezes, minha fé falha. Às vezes, desconfio do céu. Às vezes, me pego murmurando por dentro, achando que Deus esqueceu de mim. Perdoa, Maria, minha fé pequena. Perdoa meu coração que às vezes se fecha por medo de se decepcionar de novo. Perdoa minha pressa, minha falta de confiança, minha mania de tentar resolver tudo sozinho. Tu sabes que sou pó, e mesmo assim me amas. Por isso te peço, transforma minha culpa em confiança. Lava minha alma com tua ternura. Mostra-me que ainda há beleza em mim, mesmo nos dias em que me sinto quebrado. Hoje, diante de ti, eu me entrego. Entrego minha ansiedade, meu controle, minha sede de resultados. Entrego as palavras que não disse, os gestos que falharam, as orações que não terminei. Entrego tudo o que sou, o que é luz, o que é sombra, o que é silêncio. Não quero mais carregar sozinho o que só Deus pode sustentar. Coloco diante de ti cada fardo, cada angústia. Leva tudo, mãe. Leva e mergulha no coração do teu filho. Transforma minha inquietação em confiança. Transforma minha dor em intercessão. Transforma minha espera em adoração. E mesmo assim, mesmo me entregando por inteiro, ainda me resta algo. A gratidão. Porque apesar de tudo,
eu estou aqui. Apesar das quedas, eu continuo te procurando. E isso, só isso, já é milagre. Quantas vezes fui sustentado sem perceber? Quantas vezes um não de Deus foi o maior ato de amor? Quantas vezes achei que ia cair e não caí? Tu estavas lá, nos detalhes, nas entrelinhas, nos encontros inesperados. Tu estavas lá quando chorei sozinho no quarto, quando não consegui levantar da cama, quando o mundo me parecia um lugar impossível de habitar. E mesmo sem fazer barulho, tu me seguraste. Por isso agora, com os olhos marejados e o coração nu, eu te suplico, fica comigo. Não te afastes de mim, mãe. Caminha ao meu lado, mesmo quando eu me perder de novo. Reze comigo, mesmo quando eu esquecer como se reza. Intercede por mim, mesmo quando eu não souber o que pedir. Peça por mim ao teu filho. Diga a ele que eu ainda o amo, mesmo quando não entendo seus caminhos. Pede a ele que me cure, que me toque, que me levante. Cura onde dói, mãe. Cura onde nem eu sei que dói. E se for da vontade de Deus, dá-me o milagre da paz. Essa paz que não depende das circunstâncias, que não precisa de explicações. Essa paz que me permite dormir mesmo com o coração partido. Essa paz que me permite sorrir mesmo com lágrimas nos olhos. Essa paz que só o céu pode dar. Nossa Senhora, cobre minha casa com teu manto. Cobre minha mente com teu silêncio. Cobre minha vida com tua presença. E então, mesmo que tudo continue igual por fora, algo em mim já terá sido transformado. Porque quando te deixo entrar, mãe, algo floresce em mim, mesmo sem palavras, mesmo no silêncio. Nossa Senhora, hoje eu não vou fingir que estou bem. Hoje eu não sei sorrir por fora, enquanto algo dentro de mim se afoga. Hoje eu preciso apenas sentar no teu silêncio e chorar. Não sei mais como disfarçar as rachaduras, mãe. Elas abriram no meio da alma, no lugar onde eu escondia a força. Hoje não tenho forças. Só tenho saudade de mim, vontade de voltar a ser inteiro. Só tenho esse coração remendado que insiste em amar, mesmo ferido, mesmo cheio de perguntas sem resposta. Eu olho para o céu e me pergunto se Deus ainda escuta esse tipo de oração. Aquela que sai sem forma, aquela que mal sabe o que pedir. E aí eu lembro de ti, Maria. Lembro do teu olhar diante da cruz. Não disseste nada, mas disseste tudo, porque o amor não precisa gritar. Ele permanece, mesmo em silêncio, mesmo na dor. E é esse amor que eu te peço hoje. Permanece comigo, mãe. Não precisa dizer nada. Só fica aqui. Eu te adoro, Senhora minha, não pelo que posso receber, mas porque em ti encontro aquele abrigo que o mundo não sabe me dar. Eu te adoro, porque em meio a tanta correria, só tu me olhas devagar. Só tu me vês quando ninguém nota. Só tu enxugas as lágrimas que nem chegaram a cair. Eu te adoro, porque tua presença é bálsamo. Porque há algo em ti que me convence de que ainda vale a pena ser bom, mesmo quando o mundo é cruel. Eu te adoro, mãe, porque tua ternura não desiste de mim. Mas hoje, deixa eu confessar, eu não sou quem eu queria ser. Eu me perco nas minhas inseguranças, me comparo, me diminuo, me escondo atrás de máscaras que já nem sei tirar. Tenho vergonha de mim às vezes. De tanto tentar agradar a todos, deixei de ser inteiro. E o que ficou foi uma alma esgotada, carente de verdade, com sede de paz. Eu me arrependo de cada vez que escolhi o medo ao invés da fé. De cada vez que ouvi mais o mundo do que a voz de Deus dentro de mim. Me perdoa, mãe, pelas vezes que duvidei, pelas vezes que reclamei, pelas vezes que quis desistir sem lembrar que tu estavas comigo.
Toma agora tudo o que eu não sei lhe dar. Essa ansiedade que aperta o peito sem razão. Esses pensamentos que giram como tempestade. Essas lembranças que insistem em doer. Entrego a ti, com as mãos tremendo, cada nome que trago no coração. Cada pessoa que amo, cada ausência que sangra, cada situação que me escapa. Entrego o que eu posso e o que eu não consigo mais carregar. Porque sei que teu colo é casa e que, sob teu manto, até a bagunça se acalma. Gratidão, mãe, porque mesmo sem merecer, eu acordo todos os dias com a chance de recomeçar. Porque mesmo sem entender, eu fui poupado de dores que eu nunca vi. Porque em meio a tantos erros, ainda encontro pedaços de graça espalhados pela vida. Um abraço sincero, um olhar que acolhe, um pôr do sol que consola. Tu me cuidas mesmo quando eu me esqueço de ti. Tu intercedes mesmo quando eu duvido. Tu me amas mesmo quando eu não me amo. Hoje, mais do que respostas, eu te peço presença. Mais do que soluções, te peço paz. Cura onde dói, mesmo que eu não diga onde. Visita minha mente com teu silêncio e meu corpo com tua luz. Passa no meu lar. Abençoa os que estão comigo. Protege os que estão longe. Reza comigo, mãe, quando eu me perder nos pensamentos. Reza comigo quando eu não conseguir rezar. Reza comigo, com esse amor que não cansa, porque sei que onde tua voz se cala, o céu inteiro escuta. E se amanhã eu acordar com medo de novo, lembra-me que não estou só, que há um Deus que me sustenta, que há uma mãe que me guarda, que há uma esperança que não morre. E que, mesmo em silêncio, mesmo de olhos fechados, o milagre já está acontecendo. Amém. Nossa Senhora, hoje, quando a noite já se adensa e o barulho do mundo começa a se apagar, eu volto para ti com os olhos cansados e a alma transbordando de sentimentos que nem sei nomear. É como se algo dentro de mim ainda buscasse sentido, mesmo depois de tantos dias, tantas tentativas, tantas quedas. Eu venho aqui, não porque sou forte, mas porque reconheço que não sei mais andar sem me apoiar em ti. Venho porque preciso respirar fundo na tua presença e desfazer, aos poucos, os nós apertados que se formaram dentro de mim. Venho porque no silêncio da tua ternura, minha alma encontra a coragem que perdeu. Mãe, hoje eu te adoro com o coração inteiro, mesmo ferido. Te adoro não porque tudo está bem, mas porque mesmo em meio às incertezas, ainda encontro em ti o olhar que me sustenta. Te adoro porque sei que mesmo quando não ouço respostas, o teu silêncio é cuidado. Te adoro porque tua presença serena minha inquietação, como o vento que toca levemente as cortinas quando tudo já dorme. Eu te adoro, mãe, porque só o céu sabe o quanto te busquei nos detalhes, e te encontrei. No gesto simples de um amigo, num versículo que apareceu do nada, numa música que falou por mim. Tu sempre me achas quando estou à beira de me perder. Mas deixa eu te confessar, mãe. Há dias em que a dor é muda, mas tão profunda que chega a doer no corpo. Dias em que as lágrimas não descem, mas a alma chora por dentro. E nesses dias, eu me pergunto se Deus ainda me escuta. Me pergunto se sou visto, se sou lembrado, se ainda há espaço para mim na história que Ele escreve. Me perdoa, Maria, por essas dúvidas que nascem do cansaço, por esses questionamentos que não vêm da rebeldia, mas da exaustão de tentar ser forte o tempo todo.
Eu me culpo por não confiar o suficiente, por não rezar com a frequência que eu deveria, por não conseguir ser aquela versão melhor de mim que eu tanto sonho. Mas tu não me rejeitas. Tu me acolhes como estou. Hoje eu me entrego novamente. Entrego com mais profundidade, com mais verdade, com mais abandono. Não quero só falar de entrega, mãe. Quero realmente soltar as mãos. Quero parar de controlar, de prever, de antecipar. Quero aprender a viver um dia de cada vez. Quero aprender a confiar mesmo quando não entendo. Quero deixar Deus ser Deus na minha vida. Porque, no fundo, o que me cansa não é o peso do mundo. É o peso de carregar tudo sem fé. Então toma, mãe, esse fardo que eu insisto em segurar. Toma minhas preocupações, minhas dores escondidas, minhas decisões não tomadas. Toma meus medos, os pequenos e os gigantes, e cobre tudo com teu manto de silêncio e luz. Gratidão, Maria, porque mesmo nos dias em que eu falhei comigo mesmo, tu não me viraste o rosto. Gratidão porque mesmo quando não percebi, tu estavas lá, firme, orando por mim, protegendo meus passos, livrando-me de perigos invisíveis. Quantos livramentos eu nem cheguei a notar. Quantas graças passaram por mim silenciosas, como beijos de Deus que eu não soube enxergar. Obrigado, mãe. Obrigado por não desistir. Por não medir meu valor pelas minhas quedas, mas pela minha capacidade de levantar e voltar para ti. Obrigado por acreditar no bem que ainda mora em mim, mesmo quando eu só vejo falhas. Agora, de olhos fechados e mãos sobre o peito, eu te suplico, minha mãe. Vem ficar comigo esta noite. Enquanto todos dormem, vela por mim. Reza por mim com teu silêncio que consola. Fala ao teu filho sobre minhas dores, minhas esperas, minhas necessidades. Pede por mim, mãe. Pede pelo meu coração que precisa ser restaurado, pela minha mente que precisa de descanso, pelos meus sonhos que parecem adormecidos. Pede a Jesus que me cure por inteiro, corpo, alma e história. Cura onde dói, mesmo quando eu já me acostumei com a dor. Cura as memórias, as ausências, as feridas mal cicatrizadas. Cura o que ficou em pedaços e ainda pulsa. E, se for da vontade de Deus, realiza esse milagre que carrego no peito. Essa causa impossível, essa intenção que nunca consegui contar em voz alta, mas que arde dentro de mim cada vez que fecho os olhos. Coloca essa dor no teu colo e apresenta a Jesus com teus olhos de amor. Eu creio, mãe. Creio que o milagre já está acontecendo. Creio que mesmo no escuro, Deus trabalha. Creio que mesmo no silêncio, o céu se move. E por isso, mesmo que eu chore esta noite, já me sinto consolado. Porque tu estás aqui. E onde tu estás, há esperança. Amém. Nossa Senhora, hoje me sento diante de ti com as mãos abertas, como quem já não tem mais nada a esconder. Não venho com palavras ensaiadas, nem com certezas firmes. Venho com essa alma que tem chorado em silêncio, com esse coração que ainda bate, mesmo quando parece querer desistir. Venho como estou, imperfeito, cansado, frágil, mas inteiro, inteiro na dor, inteiro na busca. Porque mesmo sem entender os caminhos, eu continuo te procurando. Há algo dentro de mim que insiste em não morrer, mesmo quando tudo parece desabar. Um resto de esperança que não sei de onde vem. Uma chama pequena que resiste à ventania dos dias. E é isso que eu te entrego hoje, mãe. Esse restinho de fé que ainda sobra.
Essa parte de mim que, mesmo exausta, ainda acredita que Deus pode fazer florescer aquilo que o tempo e a dor quase apagaram. Eu te adoro, Maria, não por aquilo que compreendo, mas por aquilo que escapa à razão. Te adoro porque teu silêncio me acolhe, porque teu olhar me escuta mesmo quando meus lábios se calam. Te adoro porque, diante de ti, eu posso ser só alma, sem máscaras, sem armaduras, sem medo de ser demais ou de não ser suficiente. Te adoro porque em ti habita uma paz que não se explica, uma ternura que me envolve como um abraço invisível, daqueles que aquecem até o que o mundo deixou gelado em mim. Mas hoje, Maria, deixa eu confessar, tem dias em que é difícil confiar. Tem dias em que o peso do que eu carrego parece maior do que eu. Feridas antigas ainda doem, mesmo depois de tantos anos. Palavras que me feriram ainda ecoam. Promessas que nunca se cumpriram ainda me machucam em silêncio. E eu me pego perguntando: por que, mãe? Por que certos vazios nunca se preenchem? Por que algumas orações parecem cair no chão antes de chegar ao céu? Me perdoa, mãe, por não confiar como tu confiaste, por não esperar com a mesma firmeza que tu esperaste, por ainda querer controlar o que só Deus pode transformar. Eu me pego tentando dar ordens à vida, tentando obrigar o tempo a obedecer minha pressa, como se a graça viesse sob medida. Mas hoje eu me rendo. Rendo o controle, rendo a lógica, rendo a expectativa. Coloco tudo em tuas mãos, não como quem desiste, mas como quem finalmente entende que só na entrega nasce a verdadeira paz. E nesse gesto de rendição, sinto como se algo se abrisse dentro de mim. Como uma janela que se destranca depois de anos fechada. Como a luz que entra devagar num quarto escuro, tocando o chão, os móveis, o peito. Essa luz que eu te peço, mãe. A luz que vem do alto e não precisa explicar nada. A luz que aquece sem fazer barulho, que chega quando a gente já não esperava mais. Tu me conheces, Maria. Sabes das noites em que chorei olhando para o teto, esperando por um sinal, por uma presença, por um toque. Sabes das vezes em que eu quis sumir, não porque perdi a fé, mas porque a dor ficou grande demais. Tu estavas ali, no quarto escuro, no silêncio sufocado, no gesto de continuar mesmo sem vontade. E isso é milagre, mãe. É milagre continuar. É milagre respirar fundo e seguir. É milagre não desistir de Deus, mesmo quando o coração está cansado de esperar. Por isso, hoje, do fundo dessa alma marcada, eu te agradeço. Pelo cuidado que eu não vi, pelos livramentos que nem percebi, pelas vezes em que minha oração foi só um suspiro e mesmo assim o céu respondeu com misericórdia. Obrigada, mãe, por não me medir pelas minhas quedas, mas pela minha coragem de levantar. Obrigada por me cobrir quando ninguém mais ficou, por me proteger com teu silêncio, por me amar com tua constância. E mesmo agora, com os olhos marejados, eu te suplico, mãe, cura-me. Cura as feridas que o tempo não curou. Cura os cantos escondidos da minha história. Cura os traumas que ainda me assombram, os medos que ainda me impedem de sonhar com liberdade. Cura onde dói e onde eu já nem sinto mais dor, porque me acostumei demais a sofrer calado. Toca em mim com teu amor calmo. Refaz o que eu quebrei e me ensina que ainda dá tempo de florescer. Segura minhas mãos, Maria, mesmo trêmulas, mesmo vazias. Caminha comigo, mesmo que eu tropece. Reza comigo, mesmo quando eu não tiver forças para dizer amém.
E no silêncio da noite, quando tudo se apagar, que eu escute, bem fundo, a voz de Deus me dizendo: eu ainda estou aqui. E que isso, só isso, seja o suficiente para eu respirar em paz. Amém. Nossa Senhora, hoje eu não quero correr. Não quero fingir que está tudo bem, nem me esconder atrás de respostas prontas. Hoje só quero respirar devagar, sentar em silêncio contigo e deixar que a alma diga, com o que resta de ternura, o que a boca ainda não consegue falar. Há um cansaço antigo morando em mim, mãe. Um tipo de dor que não grita mais, mas que permanece, silenciosa, funda, firme. E é essa dor que eu te trago agora, como quem entrega nos braços da mãe uma criança ferida que já não sabe como pedir colo. Eu não entendo os caminhos, não entendo o porquê de certas perdas, nem a demora de algumas respostas. Às vezes parece que estou andando em círculos, esbarrando nos mesmos medos, revivendo feridas que achei que já estavam curadas. Mas mesmo sem entender, continuo vindo até ti. Porque se há um lugar onde posso ser verdadeiramente quem sou, com falhas, lágrimas, esperanças frágeis e fé vacilante, esse lugar é teu coração. Contigo não preciso parecer forte. Contigo posso ser apenas alguém que precisa ser amado, enquanto aprende a confiar de novo. Te adoro, mãe. Não porque tudo está certo, mas porque mesmo no caos, tu permaneces. Te adoro, porque teu silêncio fala mais do que 1000 palavras. Porque quando fecho os olhos e me deixo envolver por tua presença, é como se o peso do mundo se tornasse mais leve. Teu amor não exige explicações. Teu carinho não espera perfeição. Tu simplesmente ficas, e às vezes, tudo o que eu preciso é exatamente isso. Alguém que fique, mesmo quando eu já não sei mais como ficar inteiro. Mas deixa eu te contar, Maria. Há coisas aqui dentro que doem há tanto tempo que já parecem parte de mim. Memórias que voltam sem serem chamadas. Ausências que ainda ecoam. Palavras que feriram e se agarraram na alma feito espinho. E eu achava que com o tempo tudo passaria. Mas percebo agora que não é o tempo que cura, mãe. É o amor. E por isso estou aqui. Para te pedir que ames essas partes de mim que ficaram esquecidas. Para te pedir que leves até Deus aquilo que eu ainda não sei como soltar. Hoje eu me entrego de verdade. Não como quem faz uma promessa por medo, mas como quem se rende por amor. Abro as mãos, mesmo trêmulas. Deixo cair os controles, os planos, os medos. Rendo cada tentativa de forçar o que ainda não é tempo. Rendo cada esforço de ser aceito, de ser suficiente, de ser o que esperam. Não quero mais viver na superfície de mim mesmo. Quero mergulhar na graça. Quero confiar como tu confiaste, mesmo sem saber o final da história. E é nesse mergulho que começo a respirar diferente. O ar parece mais leve quando deixo de lutar contra Deus. A alma se ajeita por dentro como se encontrasse seu lugar depois de tanto procurar. É estranho, mas também é bonito, porque mesmo sem entender nada, começo a sentir paz. Uma paz que não vem das certezas, mas da entrega. Daquela certeza de que não estou só, de que há um propósito mesmo quando tudo parece suspenso. Gratidão, mãe, por cada vez que me protegeste do que eu pedi, por cada não que salvou meu futuro, por cada sim que veio na hora exata, por cada vez que tu intercedeste, mesmo quando eu me calei. Obrigada por me guardar nas noites em que chorei sozinho, por me abraçar no invisível, por me dar a mão mesmo quando eu estava tão mergulhado em mim que nem percebi a tua presença. Eu te suplico agora,
com esse coração mais manso, mais sincero, mais exposto. Fica comigo. Não me deixe sozinho com meus pensamentos. Vem morar nos espaços vazios da minha alma. Cura onde dói, Maria. Cura o que ficou abafado, esquecido, silenciado por medo. Reza comigo as orações que não terminei. Reza comigo as que nunca tive coragem de começar. Sussurra ao teu filho meu nome e pede a ele por tudo aquilo que eu ainda carrego. A saudade que não passou, a culpa que ainda me persegue, a esperança que se esconde. E se hoje eu puder pedir só uma coisa, peço paz. Não a que depende das circunstâncias, mas aquela que mora dentro, onde ninguém vê, onde só Deus alcança. A paz que me permite dormir mesmo com os olhos molhados. A paz que me devolve a mim mesmo, devagar, com doçura. Porque no fundo, mãe, eu só queria isso. Respirar em Deus, até que minha alma se alinhasse ao ritmo do céu. Até que minha dor fosse coberta por um amor tão sereno que eu nem soubesse mais dizer onde terminava o sofrimento e começava a cura. Amém. Nossa Senhora. Cheguei de novo, com a alma um pouco mais cansada que ontem, mas ainda te procurando. Não sei bem como começar, porque há dias em que até a oração parece difícil, mas teu coração de mãe entende o que o meu silêncio tenta dizer. Então, hoje, eu só me sento aqui, como quem encosta a cabeça no teu colo e deixa que as lágrimas falem por si. Não venho pedir muito. Talvez nem saiba ao certo o que pedir. Só quero te contar que ainda dói. Que tem feridas que continuam abertas mesmo quando o tempo passa. Feridas que não sangram mais por fora, mas que seguem latejando por dentro, em lugares que nem eu sei alcançar. E nessas horas, mãe, me lembro que só o céu sabe cuidar de dores que a terra não entende. Eu te adoro, Maria, porque mesmo quando tudo parece fora do lugar, tu continuas firme, no mesmo lugar de sempre, perto, perto da minha confusão, do meu medo, da minha bagunça. Te adoro, porque em ti encontro a única presença que não me exige explicação. Te adoro, porque és esse abraço que me espera, essa luz que entra pela janela, quando o dia amanhece sem vontade, essa paz que me encontra quando tudo o que resta é respirar e seguir. Mas deixa eu te confessar, às vezes minha alma se perde tentando entender o que só o tempo pode explicar. Queria respostas e recebi silêncios. Queria cura e recebi espera. Queria movimento e fui chamada a permanecer. E mesmo assim, mesmo sem entender, continuo aqui. Porque no fundo, minha fé não se baseia em resultados. Ela se sustenta na tua presença que não falha. Ela repousa nessa certeza mansa de que tu estás comigo, mesmo quando o mundo me parece distante de tudo o que sonhei. Eu me rendo, Maria. De novo, rendo o controle que insiste em voltar para minhas mãos. Rendo as decisões que não consigo tomar. Rendo os medos que ainda me visitam quando o dia escurece. Hoje, eu só quero ser conduzido. Quero fechar os olhos e deixar que Deus me leve, mesmo sem saber para onde, mesmo sem entender por quê. Porque sei que com Ele, até os caminhos mais escuros terminam em luz. E é nessa entrega que algo muda. O peito, que antes estava apertado, começa a ceder. A respiração, antes entrecortada, encontra um ritmo mais calmo. É como se a alma, cansada de lutar, finalmente repousasse. Não porque tudo mudou, mas porque agora ela sabe que não precisa mais carregar tudo sozinha.
tu estás aqui. E se tu estás, mãe, já não falta tanto assim. Gratidão por não me julgares nas minhas fragilidades. Gratidão por me acolheres inteiro, até nas partes que ainda não consigo amar. Gratidão pelas vezes em que nem soube pedir, e mesmo assim recebi. Gratidão pelas noites em que chorei calado e acordei com forças novas, mesmo sem saber de onde vieram. Tu foste a ponte entre mim e Deus tantas vezes, Maria, e eu nem sempre percebi. Hoje eu te peço, com humildade e fé. Fica. Fica nos meus silêncios, nos meus vazios, nas minhas pausas. Caminha comigo nos dias comuns, naqueles que parecem iguais, mas que escondem batalhas invisíveis. Cura em mim o que eu já aceitei como definitivo. Cura pensamentos repetitivos, memórias que machucam, gestos que revejo e me ferem de novo. Cura meu modo de olhar para mim mesmo. Ensina-me a me ver como tu me vês, digno de amor mesmo em pedaços. E se ainda houver alguma oração dentro de mim, mesmo que fraca, mesmo que tímida, leva ao teu filho. Fala por mim com tua voz que o céu escuta. Diz a ele que ainda há fé aqui dentro, mesmo que escondida debaixo das cinzas. Diz a ele que eu continuo esperando, não porque tudo me sorri, mas porque sei que ele nunca falha. E se eu me calar no meio do caminho, se a dor ou a dúvida tentar me fazer desistir, lembra-me, mãe, com teu jeito doce, que Deus permanece. Mesmo quando tudo se desfaz, mesmo quando a esperança parece fraca, ele permanece. E basta uma fagulha dele para reacender tudo em mim. Então, eu sigo, de mãos abertas, coração exposto e alma entregue. E descanso, porque sei que, mesmo em silêncio, o milagre já está a caminho. Amém. Nossa Senhora, hoje me aproximo de ti como quem chega devagar, com o coração cheio de silêncio e os olhos pesados de sentir demais. Não quero pressa. Não quero soluções imediatas, nem explicações apressadas. Quero só repousar um pouco na tua presença. Quero respirar mais fundo e lembrar que, mesmo sem entender tudo, há um Deus que me ama no tempo certo, do jeito certo, mesmo quando tudo parece errado. Há momentos em que a alma cansa de lutar, cansa de tentar se encaixar, de tentar ser forte, de tentar ser sempre luz. E hoje eu confesso, mãe, eu estou cansado. Não do amor de Deus, que é minha única certeza, mas do esforço de carregar feridas escondidas, de manter firme o que por dentro está se desmanchando aos poucos. É uma exaustão que não se vê no rosto, mas que habita os gestos, os pensamentos, os suspiros longos. Mesmo assim, mesmo ferido, eu volto para ti, porque sei que não existe ferida que escape ao teu olhar. E mesmo quando ninguém mais entende o que me dói, tu compreendes. Mesmo quando nem eu consigo explicar o que me machuca, tu sabes. Porque és mãe, e as mães sabem sem ouvir. Sabem só de olhar, só de sentir o silêncio do filho. Te adoro, mãe, não por tudo o que tens feito, mas por tudo o que és. Porque em ti eu aprendi que não preciso merecer para ser amado. Aprendi que a graça de Deus não se dá por desempenho, mas por misericórdia. Te adoro porque és espelho desse amor que não exige, mas acolhe. Desse amor que não cobra, mas abraça até o que ainda não foi curado. Tu me ensinas a descansar, mesmo no meio do caos. E hoje eu te confesso. Há dentro de mim pedaços que ainda não entreguei. Lugares onde guardei medos antigos, dúvidas que não tive coragem de olhar de frente, mágoas que preferi esquecer do que curar. Mas eu sei, mãe,
A cura só acontece quando a luz entra. E a luz só entra quando deixamos a porta aberta. Então, hoje eu abro a porta. Mesmo com medo. Mesmo sem saber o que vai sair de lá. Abro porque confio. Porque me rendi. Porque não quero mais viver pela metade. Rendo o controle Rendo o que me orgulho adoece. que me isola. Rendo a mania de fingir que está tudo bem. Rendo o peso de carregar o mundo nos ombros. Rendo a culpa que me paralisa, os e se que me atormentam, os sonhos que eu mesmo sabotei. Rendo, Maria, porque estou aprendendo que só quando solto, Deus pode realmente agir. E ao soltar, algo muda. O peito, antes apertado, começa a ceder. As lágrimas, que antes eu contive, finalmente descem. A alma, que antes tremia, repousa. É como se o céu se inclinasse sobre mim e dissesse, bem baixinho: agora posso cuidar. Gratidão, mãe, por permanecer quando tantos foram embora, por não virar o rosto quando mostrei minha parte mais frágil, por não desistir de mim, mesmo quando eu quis desistir. Obrigada por colocar teu manto sobre mim tantas vezes, mesmo quando eu estava longe demais para pedir, por ter segurado minha mão, mesmo quando eu só queria me esconder. Hoje, eu te peço, não com urgência, mas com entrega. Cura o que ainda mora em mim e não floresceu. Cura o amor próprio que deixei secar. Cura a fé que ficou escondida atrás dos traumas. Cura os afetos mal resolvidos, os silêncios mal interpretados. Cura os relacionamentos que deixaram cicatrizes. Cura a forma como me vejo. Cura meu olhar, mãe. E quando vierem os dias escuros de novo, porque eles virão, eu sei. Quando o coração desacreditar, quando a rotina sufocar, quando o passado gritar mais alto que a promessa, fica comigo. Me lembra, com tua presença silenciosa, que Deus continua comigo. Mesmo quando tudo desaba, Ele permanece. Mesmo quando eu desisto de mim, Ele insiste. Que eu aprenda a descansar nesse amor, a respirar no compasso da esperança. A viver sem exigir certezas, mas carregando dentro de mim a confiança de que estou sendo cuidado, mesmo quando não percebo. Então, eu encerro esta oração não com um fim, mas com uma pausa cheia de fé. Porque mesmo sem ver o caminho inteiro, meu coração sabe. Deus está me conduzindo. E isso, só isso, já me basta para seguir. Amém. Nossa Senhora, eu não sei quantas vezes já me sentei assim, em silêncio, olhando para o nada, com o coração cheio demais para caber em palavras. Mas sempre que o mundo pesa e o peito aperta, é para ti que eu volto. E é estranho como, mesmo sem respostas, só tua presença já me alivia. Não resolve tudo de fora, mas algo dentro muda, como se a alma respirasse outra vez no ritmo do céu. Hoje não venho com grandes pedidos. Venho com pequenos pedaços. Fragmentos de fé, pedaços de sonhos, restos de coragem que a vida não conseguiu apagar por completo. Venho com mãos abertas, sem defesas, com a mesma transparência de quem se ajoelha ao fim de um dia longo, sem saber explicar por que ainda dói, mas sabendo que dói. E nesse silêncio, entre um pensamento e outro, sinto que tu me escutas. Mesmo quando eu não falo, mesmo quando só suspiro. Te adoro, mãe, não porque tudo está certo, mas porque o teu amor continua sendo certo mesmo quando o resto desmorona. Te adoro, porque és abrigo quando perco o chão, porto quando o mar se agita dentro de mim,
Te adoro porque me conheces por dentro e nunca te assustaste com as partes que eu tento esconder. Tu não me pedes que eu seja mais do que sou. Tu apenas me acolhes, inteiro, falho, humano. E é por isso que volto sempre, porque em ti a alma encontra paz sem precisar fazer esforço. Mas deixa eu te contar. Há coisas em mim que eu achei que já tinham passado. Antigas dores, lembranças que pareciam cicatrizadas. Mas, de vez em quando, elas voltam. Vêm num cheiro, numa música, num olhar distraído. E tudo o que eu pensei ter superado se agita de novo. Às vezes me pergunto se algum dia serei mesmo livre dessas memórias. Mas talvez liberdade não seja esquecer. Talvez seja aprender a viver mesmo com algumas feridas abertas. E mesmo assim, amar. Mesmo assim, confiar. Hoje, Maria, eu me entrego mais uma vez. Não porque seja fácil, mas porque eu já tentei de todos os jeitos e só na entrega encontrei repouso. Rendo o que ainda quero controlar. Rendo os planos que não deram certo. Rendo a necessidade de entender tudo agora. Rendo até minha pressa. Essa urgência que me rouba o presente, que me faz viver no futuro que ainda não chegou. Hoje eu respiro e me entrego. Me entrego ao tempo de Deus. Me entrego aos silêncios dele. Porque já entendi que às vezes o silêncio também é resposta. E nesse abandono, encontro um tipo diferente de paz. Não a que vem quando tudo se ajeita, mas a que nasce quando eu paro de lutar contra a vida e começo a confiar que, mesmo no caos, há direção. A alma repousa, os ombros relaxam, a respiração se alinha com o céu. E é como se alguém me abraçasse por dentro. Um abraço invisível, mas tão real quanto qualquer toque. Um amor que não me exige, mas me sustenta. Gratidão, Mãe, por cada vez que não me deixaste cair. Por cada vez que intercedeste, quando eu nem sabia que precisava. Por cada porta que fechaste, por cada lágrima que recolheste, por cada medo que acalmou antes mesmo que eu o nomeasse. Obrigada por permanecer, mesmo quando eu duvidei, mesmo quando me fechei, mesmo quando me afastei por não entender os caminhos de Deus. Hoje eu te peço com ternura. Caminha comigo nos dias normais, naqueles em que não acontece nada fora do comum, mas em que a alma luta silenciosamente para não desanimar. Caminha comigo quando meu olhar estiver opaco, quando minha fé estiver trêmula, quando o que eu mais precisar for de companhia, não de conselhos. Cura o que ainda pulsa errado dentro de mim. Cura a minha maneira de esperar, de amar, de confiar. Cura os cantos em mim que ainda não aprenderam a descansar. E se vierem de novo as noites longas, em que os pensamentos pesam mais que o corpo, me lembra, Mãe, que Deus permanece. Mesmo quando tudo em mim se desmonta, Ele continua inteiro. Mesmo quando minhas orações se esgotam, Ele continua ouvindo o que não foi dito. Mesmo quando o mundo desaba, Ele continua sendo abrigo. Então, com essa fé que vai nascendo no silêncio, eu te entrego tudo. Tudo mesmo. O que eu vejo e o que ainda está por vir. Meus dias, minhas perdas, minhas alegrias e as dores que ainda carrego. E descanso, porque sei que no colo de uma mãe assim, nada se perde. Tudo floresce. Até aquilo que o mundo esqueceu. Amém. Nossa Senhora. Chegamos Depois de até tantos aqui. Silêncios, lágrimas contidas, orações sussurradas na escuridão da alma. Estou aqui. Não como quem terminou uma corrida, mas como quem finalmente sentou no chão da própria história e entendeu que não precisa mais correr.
Não preciso mais provar nada, alcançar tudo, saber tudo. Hoje, eu só preciso estar aqui, contigo, com Deus. Não sei dizer o momento exato em que a mudança aconteceu. Não houve sinal visível, nem palavras do céu, mas algo em mim já não é mais o mesmo. Talvez seja o modo como respiro agora, mais lento, mais presente. Talvez seja o modo como aceito meus limites sem me odiar por isso. Talvez seja a paz que sinto mesmo sem todas as respostas. Ou talvez seja apenas esse reencontro com a fé. Aquela fé simples, que não exige garantias, mas que reconhece a presença de Deus até nas entrelinhas do dia. Te adoro, Maria, porque ficaste comigo quando nem eu sabia como continuar. Te adoro porque não apressaste meu tempo, não exigiste cura antes da hora, nem cobrastes de mim uma fé que ainda estava se recompondo. Tu me esperaste, e nesse tempo de espera, teu amor me refez. Foi como se cada silêncio teu me dissesse: você não precisa entender tudo, você só precisa ser amado. E eu fui. Fui amado por um Deus que não me abandonou, que não desistiu mesmo quando eu me calava, mesmo quando minha oração era só um olhar perdido na janela. Hoje eu vejo. A mão dele esteve sempre aqui, na força que veio sem explicação, no perdão que me alcançou antes que eu pedisse, na esperança que brotou no meio da dor, na coragem que renasceu enquanto eu chorava. E por isso eu te agradeço, não por milagres espetaculares, mas por esse milagre miúdo que mudou tudo por dentro. O milagre de estar em paz, mesmo no meio da dúvida, de seguir mesmo sem mapa, de confiar mesmo sem entender. O milagre de abrir as mãos e deixar Deus ser Deus. De aceitar minha humanidade e reencontrar nela um lugar de encontro com o divino. Entrego-te agora tudo o que sou e tudo o que ainda não sei ser. Minhas faltas, meus acertos, minhas memórias e minhas promessas. Entrego os pedaços que ainda estão se refazendo. Entrego os sonhos que não se cumpriram e os que ainda moram quietos dentro de mim. Entrego o tempo, esse mestre silencioso, e me coloco disponível ao que Deus quiser construir com minha vida. Já não peço respostas. Peço presença. Peço que o teu olhar me acompanhe. Peço que tua voz continue sussurrando o que a alma precisa ouvir. Peço que, mesmo quando eu me esquecer de mim, tu me lembres quem eu sou. Alguém amado. Alguém escolhido. Alguém que pertence a um amor que não desiste nunca. Agora, com o coração mais leve, fecho os olhos e deixo que essa oração me envolva inteira. Não como um final, mas como um novo começo. Um recomeço calmo, limpo, humilde, onde não preciso provar mais nada. Onde posso apenas existir, respirar, confiar. Porque entendi que o céu não precisa fazer barulho para tocar a terra, e que há transformações que acontecem em silêncio, como uma flor que nasce na madrugada, como a luz que entra pela janela antes de qualquer alarde. Então, eu descanso, nos braços do Pai, no colo da Mãe, no tempo de Deus, e deixo que essa paz, tão quieta, tão real, continue me guiando, passo a passo, mesmo quando o caminho for estreito, porque agora eu sei. Nunca estive só, e nunca estarei. Amém. Se essa oração tocou o seu coração, compartilhe com alguém que também precisa de paz. Inscreva-se no canal, reze conosco todos os dias. E nunca se esqueça, mesmo em silêncio, o milagre já começou.